Olha, uma força-tarefa montada por moradores de Higienópolis, na Zona Norte, conseguiu salvar 23 crianças durante um incêndio no último sábado. A repórter Amanda Martins conversou com esses heróis da comunidade. Vamos ver na reportagem. Nem todo herói usa capa. Em Higienópolis, eles estavam com cobertores e toalhas. Salvaram 23 crianças de um incêndio. Nossa capa aqui, Deus, né? Botei aqui e não pensei duas vezes. O caso aconteceu no último sábado, por volta das 14h, horário em que as crianças estavam dormindo na creche. A comunidade se uniu e montou uma força-tarefa para salvar os pequenos, entre 2 e 3 anos. Cadê o balde, mano? Borracha! Tem que molhar, tem que molhar! Todos foram resgatados sem ferimentos. Muita gente entrou lá em casa, começou a pegar os panos, as coisas. Quando eu escutei, acabou as crianças fora, onde eu fiquei nervoso. Onde realmente a gente começou a sentir o nível da periculosidade que a gente passou. O incêndio começou em um carro, nesse ponto da linha amarela. O fogo foi se alastrando até que chegou bem aqui na creche. Hoje, ainda dá para ver as marcas do incêndio. Cabos, relógios de energia e tubulações foram atingidos. Os moradores chegaram a ficar sem luz. 2 dias após o incêndio, William carrega no corpo a marca do que poderia ter sido uma tragédia. É melhor eu do que uma criança. Um dia que vai ficar para sempre na memória, mas que também serve como um alerta. Que sirva de exemplo, porque eu acho que a gente tem que arrumar maneira, eu acho que tem que ter treinamento, um sininho, assim, ó, vamos fazer um treinamento, gente, acontecer alguma coisa, para poder, a próxima vez que nunca mais aconteça, em nome de Jesus, lugar nenhum, mas que se acontecer de novo, estejamos muito mais preparados e que a gente consiga tirar as coisas muito mais rápido, e muito melhor, entendeu? Que bom que deu tudo certo.